Beleza, então galera, estamos de volta com mais de nossa série de Persona 5. E bem galera, vamos continuar aqui explorando o castelo aqui do Okumura, do pai da Haru. No vídeo passado foi falado que a gente tem que começar a ir por trás, né? Temos um inimigo fraco aqui, parece que a gente pode ir por ali, pelo lado. Puta merda. Tá, eu preciso de uma Freyla. Johanna! Preciso derrubar no mesmo aqueles dois. Aqui eu dou um. Ih, o controle tá. Porcaria. Cadê? Negócio de um ataque. Tá, deixa eu. Eca! Então, eu vou conectar você para ir carregando. Ah, pronto. Ó, nível 44, nice. Agora eu posso pegar aquele elefantão. Peraí, é Gumi Hakala o nome dele? Agora que eu parei pra pensar, é Gumi Kala o nome dele, não é? Tá, vamos com calma aqui. Vamos ver o que, que a gente tem aqui. Que a gente poderia chegar até aqui ou roubar isso aqui. Certo. O que teria ali embaixo? Ali não daria nada. Não dá pra continuar por lá. Ok. Nice. Insta-kill. É muito útil esses insta-kill pra guardar um. Porra, aquela. Guardar um pouquinho de MP. Vai ser bem importante daqui pra frente. Então, talvez eu tenha que focar as pessoas da PT pra aumentar essa chance, mas talvez só o Yusuke. O Yusuke não, o Yuji tenha ele, né? Vamos ver. É, aqui tem coisinha. Vamos lidar aqui com ele. Então, o insta-kill. Nice. Cara, é bem útil. Seria melhor se ele fosse da XP, realmente. Seria muito melhor. Então, tem que esperar ali. Tem uma caixa. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Ah, não tem muito que. É, não. Não é tão complexo quanto eu pensava. Eu achava que seria bem mais difícil andar por aí. Ah, não. Ok. Tracer Habaki. Oraiko. Oraiko. Voltamos três. Hold up. Hold up. Ok, tá, vamos. Na verdade, deixa eu checar uma coisinha. 42, 44? Não, nenhuma skill. Beleza. Qual persona tá. Ah, o Rekaton Chase. O Rekaton Chase, ok. Eu quero upar ele, né? O máximo possível. Cusão. E aí, meu bom? Vai. Pronto, pra quê? Perdeu a vida. Perdeu mesmo, hein? Ok. Temos a caixa aqui, né? O baú. Spyware Laden Gear. Ah. Acho que não é dele, mas vamos ver. Spyware. Ah, eu tenho que limpar. Nossa, eu tenho muita roupa aqui pra limpar. Olha isso. Meu Deus. Beleza. Continuar aqui. Morre! Ah, tá.
Vamos ter que enfrentar ele. Tranquilo. É o Koizo. A gente descobriu sua fraqueza? Descobriu Kouga. Não é Kouga, é Bless. O ataque que eu tenho é Kouga. Não é Kouga. Não lembro. Kouga. Ok. Vou pegar ele aqui pra gente. Falece aí, meu irmão. Não, não vai falecer, não. Vamos ver. Então vamos conversar. Não posso simplesmente dar o meu poder para não jogar ninguém. Por que você está vindo por mim? Você, não existem pessoas piores por aí? Tipo, porque a gente tá focando ele, tá ligado? Que tipo de pessoa você irritou? Os Low Walkers. Ah, que tipo de pessoas irritam você? Low Talkers. Isso não deveria ser um pouco... uma maneira sutil de me insultar? Foi mal. Sexy Technique. Vamos, gatinho. Você pode ser um pouco mais gentil comigo? Ah, ok. Então, em vez de me matar, você começou a conversar comigo. Tentando tirar algo de mim? Yup. Yup. Eu não posso lidar com a apreensão. Entretanto, eu acho que eu tenho grandes expectativas também. Ah, me lembro. Ok, então. É Grimkahal. Sei lá, essa porra aí, esse elefante. Chama ele de porra do elefante azul. Temos o Barret, mas temos o Mokoi. Acho que o Mokoi deve ser mais barato. Exatamente. Bem que eu nem vi, né, se eu tenho as arcanas de outro. Antes do nível. Nem vi se eu tenho as arcanas já necessárias em outras personas. Mas de boa. Vamos vir aqui abrir esse negócio. Adartina. Ok. Tá, então agora a gente tem que descer. Ótimo, a gente chegou. O tesouro está aqui, certo? Está além dessa construção. A gente definitivamente está chegando mais próximo. Eu sinto isso um pouco estranho, de que não vimos nada ainda sobre os combos mentais. Bem, esse palácio está no quartel-general corporativo, lembra? Se ele nunca disse nada aos seus empregados sobre isso, a gente pode acabar não encontrando nenhuma pista sobre o seu envolvimento. Bem, se o pior acontecer, a gente terá que retirar as informações de sua Shadow. De qualquer maneira, vamos nos apressar em entrar. Eu acredito que a fábrica seja próxima. Ok, tem nada aqui embaixo? Não. Então eu ia falar isso, tipo... será que eles não vão me detectar? Decarabia e Mothra. Vamos fazer isso? Ah, eu esqueci de trocar, né? Mas boa. O que eu quero fazer... ok. Ah, eu acho que não vai dar. Eu acho que eu preciso de 4 inimigos. Eu preciso de 4 inimigos. A não ser que eu dê. Deixa eu testar. Ah, não. Ok. Falha minha. Eu achava que ia dar pra pegar o troféu, que tem um troféu pra Trey. A coisa daqui talvez dê. Vamos nesse. Ok. A gente dá Baron Pass. A gente vem aqui. A gente dá Baron Pass. A gente não pode dar Baron Pass porque a Haru não tem. De boa. Ok. Ok, então é esse o problema. Mas de boa. Eu poderia ter trocado pro Yusuke, mas se assim é tão de boa, mas pra fim a gente pega esse troféu. É, bem tranquilo, pra ser sincero. Bem, de buenas. O Yusuke subiu de... o Yusuke não, o Ryuji. Caralho, eu tô toda hora confundindo o nome dos dois, que merda. Deixa eu ver, tá? Assustei por um tempo, achei que não tava gravando. Nossa, cara. Deu aquele pequeno infarto em mim, manja. E aqui. O que a gente vai ter aqui dentro? Nada.
Absolutamente nada. Cadê alguma coisa aqui? Não. Pera, que aqui vai ter um negócio pra subir. Isso. Que ali tem. Ah, tem uma caixota ali, velho. E é um com coisa? Não, é uma normal. Blekogatana, nice. Se não me engano, esse daqui é o que a gente usa pra melhorar nossas armas. Falando em melhorar a arma, eu preciso urgentemente liberar as pessoas que estão faltando. Ok, no safe room, vamos liberar ela. Daquele savezinho maroto. Sim, vamos dar uma relaxada. Pegar um suco de laranja, é nóis. Vamos salvar rápido. Não. Eu sinto. Velho, tá foda, eu tô confundindo toda hora os botões, os nomes. Precisa acabar logo essa série, velho. Se bem que talvez. Talvez eu seja obrigado a fazer o final ruim. O bad ending. Por causa de direitos autorais da Atlus. Parece que depois de um tempo, né? Vocês falaram que lá pro novembro eu não posso mais trazer os vídeos. Eu acredito que é por volta daí seja o bad ending. Então talvez eu tenha que fazer somente pra dar um fim pra série, senão ela vai ficar, tipo, sem final. Se for dar direitos autorais e tudo mais. Então eu tô um pouco preocupado com isso, pra falar a verdade. Essa é a fábrica? É, assim como o nome diz, eu me pergunto o que eles estão fazendo. Você pensa que é relacionado àquele Fuga da Utopia? Espera um segundo. Aqueles caras não estão se movendo um pouco estranhamente? Bem estranhamente. Infelizmente, esse é o... Exatamente o oposto de como a gente veria uma imagem de utopia. É aqui que eles estão sendo explorados, então. Essa linha de produção e o posicionamento dos funcionários é quase idêntica à fábrica da companhia. Eu não posso acreditar. Bem, pelo menos é como Kumura vê os seus trabalhadores. Minhas desculpas por dizer assim no ar, mas isso é realmente horroroso. Bem, se tudo estiver sob controle, a gente pode fazer uma mudança de coração nele, certo? Vamos! Ok, olha aí. A gente tem que vir por aqui. Tem que descer. Aqui não vai ter nada. Tem que enfrentar essa Shadow. Ok, ótimo. O que aconteceu? Oh! Que bug! Ele vai subir aqui? Sobe não, tio. Tio, sobe, tio. Tio, sobe não. Opa, cuzão. Vamos pegar isso aqui, não é nada. Tem alguma coisa aqui importante? Tem. Radar de antena. Ó. Tem. São três, né? Negocinhos nessa parte. Não sei se eu tenha deixado algum pra trás. Tem um aqui no canto que eu vi. Tá, vamos continuar. Pô, tem uma caixa aí na frente, eu vi um brilho. Tem. Também tem uma pessoa ali, né? Um guarda. Esse cheiro. O tesouro certamente está além daquela porta. Será outro daquelas passagens de autentificação? Não. Essa não tem autentificação. É meio anticlimático. Anticlimax, sei lá. Eu não estou reclamando. Vamos. Vou tentar, né? Porque tem aquele. Porque seria muito fácil, né? Tipo, tem. Toda aquela área ali que a gente não explorou. Acho que eu sei. Acho que a gente vai ter que ir pra lá primeiro antes de chegar ali. Mas de boa, vamos dar um tempo.
esperar ver qual vai ser a reação do bicho. Opa! É. Vamos esperar. Uou, a gente quase foi esmagado. Mas que droga, esse monte de metal quebrou muito facilmente. Não existe motivo para a gente reclamar nesse momento. Vamos forçar uma... Nós seremos forçados a fazer uma busca por outra rota. Mas existe outra? Não, você pensa que a gente pode ser capaz de usar essas ferramentas, desses braços nas nossas vantagens? E olha, só não passa aqui quem não quer, né? Porque dava facilmente pra eles pularem ali. Como que eu ia usar isso aqui? Eu tenho que ir pro outro lado, de qualquer maneira. Que é provavelmente o caminhozinho que eu vou ter que escalar. Tem? Não, não tem. Realmente não tem. Como a gente usaria então esses braços? Tem algum controle, alguma coisa? Talvez lá em cima, onde é capaz de ver tudo. Será? Não. Tá, então vamos com calma. O que eu sei? Eu sei que ali tem algum negócio piscante. Vamos ver se é aquilo. Será? Pelo visto não. Não tá dando nenhum indício nem nada do tipo. Tá, é aqui mesmo. Ok. O quê? Algo apareceu. Esse é o painel de controle para usar para os braços robóticos. Parece que a gente pode usar isso e colocar 3 vezes, 5 vezes ou 10 vezes a velocidade normal. Eu tenho certeza que se a gente quebrar ficará preso na velocidade 10 por algum tempo. Mudando a velocidade dos braços. Shift turn 3x. Ok. Parece que quebrou. É incrivelmente frágil. 3 vezes a velocidade foi suficiente para quebrá-lo? Pô, 3 vezes, né, Viano? Isso prova o quão os trabalhadores estão sendo forçados. O quão verdadeiramente essas máquinas estão sendo forçadas ao limite. Parece que aumentou o trabalho, o que leva a eles a entrarem em colapso. Espera, mas você acha que a gente pode ser capaz de andar, né, nos braços quebrados? A gente deveria checá-los, Joker. Então, tá. Mostra aqui, sim. Ok, então a gente tem um caminho pra ir pra lá. Será que eu não tenho que... Tem outro painel em algum lugar? Tem que subir. Dá pra andar. Aqui tem um caminhozinho pra gente passar, né? Sim. Vamos deixar essa Shadow aí? Vamos ver. Aqui vai ter uma também. Ai, piranha. Nossa. Belphegor? É o Belphegor e a Lilim. Vamos ver, você é fraco a cobra? Não. Ih, rapaz, uma segunda. Ok. Spirit Drain, isso é ruim. Isso é muito ruim. Só é fraco a... Só é fraco a Gun também. Ah, ela não tem mais. Roger Blast. Ok. Uma bufula. Ai, a Anne. Ai, a Anne. Nossa, ele congelou no ar. E o Joker? Meu Deus. Meu! Ele tem que morrer. Ele tem que morrer. Ah, ele absorve isso, né? Três. Ele errou os três. Ele tem que morrer agora, velho. Ou eu vou tancar. Eu vou tancar. Que coisa, eu só vi ali atrás, não faz tanto tempo, então é mais de boa. Uma bufura. A Anta é, né? Que bom que eu curei. Concentrate de novo, velho. Nossa. Vai começar as estratégias babaca, tá ligado? Eu não vou nem dar golpe. Só atacar ele mesmo. Give me the goods. Bufula. Ok.
um skill card. Mas se não for os buff dines, essas coisas, eu acho que eu nem vou pegar, por causa que, né? Porque os dines são a último nível das skills, tirando, é claro, as Severes, que tem o nome próprio de cada uma. Vamos usar aqui o Morgana pra curar. Dá pra meter um Midia e um Diarama aqui. Sobrou um pouco de P. Tá, agora a gente pode dar uma subida aqui. Tá, ali vai ter dois andando juntos. Aqui vai ter um painel. Dá pra gente interagir com ele? Não. Vamos, bota a cara aí. Eu acho que o outro vai ver a gente mais de boa. E é o coisa ainda. Tem outra fraqueza? Não, só tem folga mesmo. Vamos ver o que aconteceu. Ah, ele reflete, né? Eu sou meio burro, tá, galera? Nem esquenta. Contra ele eu vou ter que usar a Kushinada, por causa que ela tem Kouga. Que boa. All Aura Attack. Eu acho que o All Aura Attack deve ser dano ao Mine. Né? Porque, tipo, sei lá. Ah, que bosta. Vamos usar o Fio. É o suficiente pra matar? Tô de boa. Daqui a pouco a gente tá saindo daqui, eu acredito eu. Se o tesouro realmente estiver ali atrás, então... daria pra gente só pegar o tesouro e a nós. Corre, corre, corre. Esconde de novo. Ele vai botar a carinha. Ó, não botou, que safado. Vai. Solado! E ainda assim não deu o insta-kill. Ah, é um Belphegor de novo. Tá, vamos fazer o seguinte. Reconcheiras, Swift Strike. Ele errou. Caralho, velho, como que esse bicho esquiva tanto? Isso, tomou ainda dano pra porra. Vamos usar o golpe físico. Vamos matar ele no golpe físico. Eu tô com a vantagem. Ah, show me the money. 12 mil. Aceito. Aceito. Vamos lá. Tá, aqui vai ter outro desses negócios. Nada. Boa. Eu quero pegar aquela caixa ali, ó. O dano aumentar. Ok, agora eu posso chegar no baú. A gente chegou tão mais perto. Isso, mas foi um grande desvio. Deveras. Vamos entrar aqui pra lá. Acho que agora eles vão deixar a gente escalar? Não. Ué. Ué. Ainda assim não deixa a gente escalar ali. Pelo menos não que eles estejam mostrando. Sério, não tem nada aqui que a gente possa fazer. Eu não quero ter que voltar aqui pra cima. Bem, beleza. Vamos pegar esse daqui, nem tinha visto quando a gente entrou. Vamos descer. Tá, agora aquele maluco ali é um problema. Ah, tem ali. Por favor, insta-kill. Nice, galera. Meu Deus. Vamos pegar aqui e abrir. A gente tem... tem, então eu não vou deixar a gente gastar mesmo. Fur Blade, Bead e Emerald. Fur Blade seria pro Yusuke, não seria? Sim. Aumentaria bastante o ataque dele. Vamos equipar só por equipar, porque a gente não vai mais usar ele mesmo. Eu pretendo continuar com esse, com essa PT até o final do jogo, então, né? Disarm Speed. Ok, então o que a gente teria que fazer agora? A gente vai ter que voltar pra lá mesmo. Anyway, na verdade,
Acho que vou deixar pro próximo vídeo isso. Por quê? Por quê? Eu acredito que vai ter uma cena ali dentro. Talvez demore, não sei. E eu não quero ficar muito tempo. Daí talvez se for amanhã a gente já vai e já faz o que a gente vai fazer no dia. No próximo a gente já vem e rouba o tesouro. Mas é isso aí então, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Sim, comente embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. Se você não gostou, pra ver se vai melhorando para os próximos. Se inscreva no canal pra ter aquela força pra mim estar recebendo as atualizações, sua timeline do YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!